salah farit si panak kuret mandi atau telefon di sana tu fami sama trafah fami cerita yang beru. Tidak dia apa itu? Cerian lisan songku. Penama nak desi jangan trafah dia si kusir. Tiada nak kusir esane. Kau nak si napari? Siwe. Só vilês penama lhes só talvez outro de lá outro então mas o nosso de lá se lá vai precisar se só penama na vilês disse na arsenal tinha não a só fabo e saf saf fana no fone assim o pariva tinha na se por eu acho que o time se só lá só time se cante a pique se cante muito fácil então de lá só não tu ter lá uma pedra já pedi ter pedi do fantasma e eu uma risero na rua mo piavana sabe cozinha sa prava telefone sim sei que está lisa safa marna ali ele tá ali fácil de full telefone tem a mamão fazer mandiam telefone nele tiro isso a não isso a não aí se precisa que isso rumo fifaf são fifaf André mata se não não puder na tanya André não tem ramba tem não fifaf lila Tina paninana, lilasam lilambula voka miara kofun. Fatina vivav, san vivav, tina mamu fat bank.